Olá amigos da Prochascar, mais um vídeo para vocês no nosso canal. Pessoal, mais um vídeo para vocês aqui da Export. A gente está fazendo uma manutenção aqui, eliminando barulhos do carro, barulho de suspensão, tá? A gente falou no vídeo anterior aí sobre coxim. Se você ainda não assistiu esse vídeo, vai lá no nosso canal, dá uma olhada, confere esse vídeo. Às vezes serve para você que tem esse tipo de carro também, ou outros carros. Isso são assuntos semelhantes até a outros carros, tá? Então, vamos falar para vocês hoje sobre essa peça aqui, pessoal, bieleta, tá? A gente já fez a substituição aqui no carro dela, não sei se dá para vocês perceber ali a peça nova, ela tá até brilhando. E, pessoal, isso é um dos fatores que muita gente também não dá atenção na substituição da bieleta, acaba fazendo uma revisão enorme na suspensão, às vezes sai do carro, sai com o carro da oficina e ainda tem barulho no carro e pensa, né? Pô, já fiz a suspensão inteira no meu carro e a revisão inteira na suspensão do meu carro e ainda não resolveu o problema. Pessoal, uma peça que tem um custo bem baixo, tá? E ela é um dos fatores que também causam barulho aí, que acabam incomodando a todos vocês, né? Que tem esses veículos, né? Então, pessoal, aqui na mão é meio difícil mostrar para vocês, mas aqui ó, pode ver que ela tá bem mole já, né? Já perdeu a vida útil dela aqui. A coifa tá inteira ainda, né? Bem ressecada, mas ela ainda tá inteira, não chegou a rasgar nem nada. Mas essa folga que ela tem aqui é um dos fatores para gerar ruído dentro do carro. Então, pessoal, a dica para vocês é hoje, se você tem um barulho na suspensão do seu carro, traga seu carro até a nossa oficina, a gente vai fazer um diagnóstico. Seu carro vai ser analisado pelos melhores profissionais aí da região de São Paulo. Você tem aqui na nossa oficina tem um melhor custo em relação a peças, mão de obra. A gente consegue fazer um orçamento bacana para vocês e o melhor de tudo, com qualidade sempre, né, pessoal? Qualidade Prochascar. Então, se você aí tem barulho no seu carro, seja relacionado à suspensão ou até uma coisa que você não sabe o que está acontecendo, traga seu carro até a nossa oficina, pessoal. A gente vai fazer um diagnóstico para vocês e resolver, solucionar, né, o problema de vocês. O problema do seu carro, melhor dizendo. Então, pessoal, para você que gostou do vídeo, deixa o joinha para ajudar a gente na divulgação. Se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. E um abraço daqui Prochascar.